Olá pessoal, eu sou o Marcão, sou professor de educação física e dentre várias funções que eu tenho no meu trabalho, uma delas é justamente motivar as pessoas, trazer essas pessoas para a prática do exercício físico. E uma dessas pessoas foi a Ana Valéria, que era uma amiga que chegou aqui na academia uma certa vez para fazer uma matéria e a partir daí nós começamos a conversar e tentei convencer ela a passar a treinar. Essa conversa trouxe frutos, a Ana veio para a academia, nós passamos a treinar e passamos a postar esses nossos treinos nas redes sociais. E começou a ter uma repercussão muito bacana. Várias pessoas agradecendo, elogiando o treinamento dela, elogiando a rotina de vida dela que havia modificado. Eu já vinha fazendo isso com alguns outros alunos, mas com a Ana a repercussão passou a ser maior. Em cima disso, ela chegou e falou: pô, Marcos, vamos ter uma ideia bacana, vamos aumentar isso. Vamos criar um projeto que faça com que outras pessoas se motivem cada vez mais, que outras pessoas venham fazer atividade física. E assim nasceu o Atleta 50, que é justamente isso, motivar você que está em casa para sair do sofá, para vir para a academia e entender que isso aqui não é um ambiente de sacrifício, não é um ambiente onde você vai sofrer, é justamente o contrário. É um ambiente onde você vai ter qualidade de vida, onde você vai ter saúde, onde você vai estar mais bonito, mais bonita. E desmistificar algumas das questões básicas que lhe impedem de fazer isso. Uma delas, a falta de tempo, que é praticamente a queixa número um das pessoas de achar que eu não tenho tempo. É mostrar que esse treinamento ele pode ser sim feito de forma rápida, só que de uma forma eficiente. Eu não vou ficar uma hora e meia, 2 horas, 7 dias por semana na academia, mas mostrar que pelo menos 2, 3, 4 vezes na academia, treinos de 30, 40 minutos são suficientes para que você saia do sedentarismo e entre no ritmo de qualidade de vida melhor. Além da academia, a gente vai propor também atividades ao ar livre, atividades na praia, atividades no parque, atividades nas praças, que é uma outra opção para aqueles dias que você não tem condição de vir para a academia ou para aquela viagem que você vai fazer, aquele momento que você está em outra cidade e que se pergunta o que, que eu posso fazer. Então eu vou te dar várias alternativas de treinamento, sempre tirando você daquela ideia de que eu não tenho tempo, de que eu não posso fazer alguma coisa. Além do treinamento da Ana, a gente vai encontrar várias pessoas com mais de 50 anos, com um pouco menos de 50, que já fazem isso. Então, para você que já treina, que já tem aquela rotina de treino, o projeto também vai ser muito bacana, que eu vou te dar ainda mais alternativas, vou te dar mais ideias do que você fazer, tanto eu, quanto a Ana, quanto os nossos convidados. Então, eu acredito que vai ser um projeto muito bacana, onde você vai se motivar, onde você vai começar a treinar, e você vai ver que a atividade física, acima de qualquer coisa, é prazer, é bem-estar, é saúde. Conto com vocês, espero contar com vocês. Para você ficar por dentro de tudo que a gente vem fazendo, você vai entrar no www.atletas50.com.br e seguir a gente nas redes sociais, no canal do YouTube, no Instagram e no Facebook, Atletas50.